Fala galera! Há muito tempo atrás eu passei um desafio para o Everton: 10, 20, 30, 40D. Agachamento, flexão e abdominal. Ele tinha 12 minutos para terminar e ele morreu nas últimas flexões da série de 40. E eu falei que o Everton ia melhorar. Hoje chegou de novo esse treino. Será que ele vai conseguir fazer? Será que ele vai conseguir bater o tempo? Respira, levanta. Imagine que agora a energia total do corpo dele diminuiu. O que ele vai ter que fazer agora? Controlar de 40. Não adianta ele já querer fazer um monte de agachamento. Calma, um ritmo, Everton. Posiciona, peito estufado. Só aqui, ó, devagar. Respira. Respira. Contando alto. Vai, desceu. Um, devagar. Desceu. Dois, devagar. Desceu. Então você tem 2 minutos e 30. A gente vai fazer em 50 segundos. Isso. Isso. Dois, um. Aê! Respira. Imagine que ele tinha uma tarefa, ele tinha 12 minutos para fazer o treino então. 10, 20, 30, 40. De agachamento, flexão e abdominal. Ele não conseguiu cumprir o volume total. Mas por quê? Por causa de um nível de condicionamento físico de resistência muscular. A flexão travou ele. Mas esse é um treino que a gente vai deixar guardadinho, porque ele vai fazer de novo. E o corpo dele vai se adaptar e ele vai conseguir fazer isso abaixo dos 12 minutos. Demorou? Valeu, Everton. Obrigado. Valeu, Safira. Valeu, pai. Valeu, vocês. Tenta fazer, posta seu resultado, a gente fica aguardando. Falou! Você me Fui! salvou. Preciso Vou passar pela dar uma tortura. voltinha. Quer brincar? Dei uma voltinha pra lá. Aí, pronto. Agora eu posso estar aqui. Dá dó tirar. Será, senhor Everton? Tudo bem que ele já remou uma hora, tá com uma camisa especial hoje, hein? Meu Deus do céu! E tá com torcida organizada aqui, ó. Tem um e outro integrante. Então, Everton, você tá preparado? Bora! Vamos começar em 3, 2, 1. Estende mais. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Flexão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bora. 20 agachamentos. Depois é assim. Vai ficar melhor o ângulo. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, até pra cá. 20. Aqui? Isso. 1, 2, 3, 4, 5, bate peito. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 7, 18, 19, 20. Só vira abraçando o joelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Muito bom. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Manda o turbo e vai. Bora, agachamento lá. 30, turbinado. 4, 5, 6, 7, 8, bom, 9, 10, Bora. 11, Deus. 12, Força. 13, 14, Vamos. 15, 16, Bora. 17, 18, 19, 20. Conta aí, Wellington. 21, Pessoal, 2, hoje é uma avaliação 3, física. O Everton já 4, fez esse treino. 5, Hoje eu estou reavaliando. 6, Será que ele melhorou a 7, condição cardiorrespiratória? 8, Será que ele melhorou a resistência 9, muscular? 10, Ele tem que manter o 12, mesmo padrão. Esse é o objetivo. 1, 2, Bora. 3, 4, 5, 6, Isso. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, Peito, peito. 15, 16, 17, 18, 19, bora, 20. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, boa garoto. Boa. Vai lá. Toca no calcanhar. Um, Isso. dois, três, quatro, cinco, seis,
Mano, o turbo não para não! 13, 14, 15, 16, 17, 18, bora! 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Últimas 40. Aí. Quanto tempo, tio? Vai, encosta lá. Tem 12 minutos, mano. Bora. Eu não sei se vai dar tempo. 2, acelera. 3, vai. 4, 5. Sem quebrar. 6, 7. Isso. 8, bora. 9, é o último round. 10, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bora. 7, 8, 9, 10, metade, vai. 1, 2, 3, boa. 4, últimos agachamentos. 5, 6, vamos. 7, boa. 8, 9, mais 10 só, hein? E 1, 2, 3, acelera. 4, finalizou, vai. 5, 6, 7, vamos. 8, 9, mais 1. Deu. Últimas flexões. Bora, peito no chão. Dois, isso. 3, 4, tente cotovelo. 6, 7, 8, 9, 10, 11, vamos. 12, 12, respira. 12, bate o peito. 12, 13, 14, 15, 16, 17, estende. Ixi, não faz, que não vai dar tempo. Continua. 20. Foi metade. Respira, respira. Bora. A gente morreu aí outra vez. Vamos morrer aí de novo. Bora. 1, 2, 3, 4. Estende, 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 estende. Boa. Ixi, Maria. 24. Bora. 25, 26, 27. Vamos. Estende, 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 estende. Boa. Isso. 27. Mais 3, velho. Aí você vai pra 30. 1, 2, boa. Bate o peito, bate o peito. 3. Descansa. Isso. 10. Faltam só 10. 1. Isso. Boa. 2. Vamos. Boa. Boa. Bate o pé e vai. 3. Vamos. Mantém isso. Isso. 4. Vamos. Muito bom. 5. Vamos. Boa. Bora. Boa. Só mais 5. 1. Terminando. 2, é só abdômen, velho. Ah, só mais 3. Depois é abdominal. 3, vamos. Quantos? Falta 2, mais 2, vai direto. 1 e 2. Bate. 2. Volta, não foi. Falta 1. Só mais uma, vai que falta o Joseph chegou pra ver. Bora, empurra. Boa. Agora, bora, abdominal. Só virou 40. Pra acabar. Bora, bora. Acelera isso aí. Torce, Joseph, vamos. 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Não para. Isso daí você não quebra. 15, 16, 17, 18, 19. Joseph. 20, bora. E 1, 2, não deu não. Vai lá, falta 20, velho. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Vai acabar o tempo, cinco, vamos. Cinco, vamos. Vai acabar. Vamos. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Falta 10. Falta 10, vem. Só 10. Você já passou da parte mais difícil, que é as flexões. 1. Pode pôr pelo chão? 1. Pode, vai. Um, isso. 2, 3, 4, 5. Vamos. 6. 7, 8, bora, 9, mais 1, e 10. Ah, quanto? Caraca, mano. 9 minutos. Será que deu? Não sei. Será que não deu? Caraca. Eu não lembro como você acabou da última vez de cansaço, se foi assim, caraca, se foi pior, se foi melhor. O objetivo era uma avaliação física, saber como você foi no resultado. E aí? Como você se sentiu em relação à outra vez? Morto. Melhor ou pior? Não sei. Você fez abaixo de 7 minutos dessa vez.
Nossa. Seis e pouquinho, foi exato. Muito bom. Tá de parabéns. O Wellington, ele tá de parabéns? Com certeza. Nossa. Joseph, ele tá de parabéns? 16. Galera, vocês viram então? Isso é avaliação física. Nossa. Isso é resultado. Não é somente estético, mas realmente é resultado físico. Então, de verdade, vem fazer parte do time. Beijos e abraços. Tchau.